é o canal 4.1. Feliz Dia das Crianças, Surte, Sistema UESB de Rádio e Televisão Educativas. Informação, formação e conhecimento. Pelo sexto mês consecutivo, trabalhadores da educação de Vitória da Conquista estão com salários cortados. Eleições 2020. Nova pesquisa eleitoral para a Prefeitura de Vitória da Conquista mostra candidato do PT à frente do candidato do MDB. A vantagem é de 9 pontos. Brasileirão Série D. Vitória da Conquista perde em casa para o Potiguar. E ainda, as comemorações do primeiro ano do Neo Gibá em Vitória da Conquista. Segunda-feira, 5 de outubro, o ESB Notícias está começando. Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao ESB Notícias, informação, formação e conhecimento. Pelo sexto mês consecutivo, trabalhadores da educação de Vitória da Conquista estão com salários cortados. De acordo com o Sindicato do Magistério Municipal Público, nos últimos meses o governo municipal tem cortado os gastos com a educação e retirado incentivos dos profissionais. Salários cortados, sindicalistas com salários zerados. Essa é a realidade dos profissionais da educação de Vitória da Conquista, que vem sendo denunciada pelo Sindicato do Magistério Municipal Público. Pelo sexto mês consecutivo, profissionais contratados da educação estão com seus salários cortados. De acordo com o SIMP, a Prefeitura ainda não apresentou uma justificativa formal a respeito dessa situação. Em tempos de pandemia, nós esperávamos, inclusive, que essa situação fosse resolvida, que fosse revista, que não houvesse novamente o corte salarial, mas assim, o governo municipal ele mantém o corte salarial dos professores, não abre mão, inclusive assim, não é falta de dinheiro, o dinheiro do Fundeb continua, não teve diminuição do Fundeb, não tem nada que justifica. Eu acho que é sempre importante lembrar que esses professores estão trabalhando, estão dando aula de forma remota, utilizando os seus equipamentos, muitos tiveram inclusive que comprar e adquirir equipamentos novos, como celular, computador, uma internet mais potente, de banda larga. Outra grande denúncia feita pelo sindicato é quanto aos salários das professoras monitoras que atuam no SIMP. Pelo segundo mês, elas tiveram seus salários zerados. A pós-graduação das monitoras já havia sido cortada, também não foi devolvida. Então, assim, é um governo que elege a educação como inimigo, Então, pega a verba da educação e não pretende fazer o repasse como forma, como manda, como preconiza a própria lei do Fundeb. Aline Ribeiro, uma das monitoras atingidas pela medida do prefeito, conta que além de estar vivendo de doações, tem feito outras coisas para ajudar nas despesas da casa. Grávida, ela acredita que está sofrendo perseguição por parte do governo municipal. A minha situação no momento é uma situação realmente que eu estou dependendo de ajuda financeira, de outros sindicatos que têm mandado contribuição financeira, sindicatos que têm mandado até ajuda alimentícia nesses últimos dois meses, colegas da categoria, amigos. Eu tenho pago contas com aquilo, com doações que eu recebo. Ainda mais que eu tenho um marido que ele tem problema de locomoção, então ele está chegando ao ponto de vender meia e cueca na rua para poder ajudar nas contas da casa. Lamentável. Coronavírus. 93 novos casos foram confirmados nas últimas 72 horas em Vitória da Conquista. Vamos ver os dados agora aqui no telão. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, 33.304 casos notificados, 8.180 casos confirmados. 2.404 casos confirmados por laboratório e 5.776 confirmados por testes rápidos. 12.838 casos descartados. 7.630 pessoas recuperadas da doença, 148 óbitos. A gente acompanha agora a taxa de ocupação de leitos. São 70 leitos de UTI, 72,9% ocupados, 98 leitos clínicos, 41,8% ocupados. Desde que a pandemia do novo coronavírus passou a fazer parte da realidade das pessoas, novos hábitos e atitudes precisaram ser colocados em prática. Na reportagem a seguir, histórias de quem trouxe novidade na rotina. A pandemia mudou a rotina de muita gente, mas também foi uma oportunidade de aprendizado.
Atividades que eram mais difíceis de fazer antes, devido à falta de tempo, começaram a ser inseridas na rotina. Yasmin, por exemplo, começou a meditar e a fazer yoga. Justamente por estar nesse momento enclausurado na quarentena, eu tentei e eu gostei muito. Pela primeira vez eu aprendi que a meditação não significa você parar de pensar, em sim direcionar o seu pensamento. E a yoga, eu tive uma resposta muito positiva, porque o aplicativo te ajuda, dentro das suas limitações, você começar a fazer. Então, isso se tornou parte da minha rotina. Eu tento fazer todos os dias, tanto a meditação, geralmente eu medito antes e depois faço a yoga, e para mim tem sido uma experiência fantástica. Quem também trouxe novidades para a rotina foi a jornalista Ingrid. Ela descobriu o amor pelas plantas e olha só como a casa dela está com mais vida. Durante essa pandemia, eu descobri novos talentos, assim, da minha vida. Descobri que eu consigo pintar uma parede bonitinha. Descobri que eu consigo cuidar de plantas, que eu sou apaixonada por plantas, por flores. Minha casa é cheia de plantas agora. Enfim, esses foram os novos hábitos que eu encontrei, né, durante essa pandemia. Com isolamento social orientado pelos órgãos de saúde contra o novo coronavírus, as pessoas estão mais em casa, mesmo aquelas que precisam sair para ir ao trabalho. Então sobra mais tempo para aprender algo novo, ou então voltar a fazer aquela atividade que gosta muito. Essa psicóloga explica que é fundamental neste momento se reinventar. A depender de cada pessoa, descobrir atividades que fazem bem e praticar pode fazer toda a diferença. A pandemia tem feito as pessoas verem a importância do autocuidado e, sobretudo, do bem-estar psicológico. Andar de bicicleta, praticar exercícios físicos, dormir, interagir socialmente, sei lá, fazer artesanato, tudo isso pode gerar bem-estar, a depender das características de cada pessoa. E Yasmin já sente essa mudança no seu dia a dia. Os benefícios tanto da yoga quanto da medicação são inúmeros. Eu consigo me sentir mais calma, mais relaxada. É interessante eu estar fazendo essa junção de trabalhar o corpo e a mente, tanto nas duas atividades, então isso é muito bom. E é uma coisa que eu indico. E principalmente por ter aprendido isso no período da quarentena. Porque é um período muito pesado e triste que a gente está passando. E mais pra frente, eu vou poder olhar pra trás e, apesar disso, toda essa coisa negativa, eu aprendi algo positivo. E vai ser uma forma de olhar pra esse período com menos tristeza. Futebol. O Vitória da Conquista foi derrotado pelo Potiguar do Rio Grande do Norte por 4-2 de virada ontem à tarde no Lomantão, em jogo válido pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro Série D. O Alviverde fez um bom primeiro tempo, mas a etapa final foi totalmente oposta ao desempenho do início da partida. Acompanhe. Para a quarta rodada da Série D, o Conquista entrou em campo com um elenco desfigurado. Foram 15 desfalques. 13 jogadores infectados com coronavírus, um suspenso e outro no departamento médico. Logo de cara, a equipe não sentiu a falta dos desfalques e começou dominando as ações. Aos 11, em jogada envolvente do ataque do Bode, Kleber levantou para Fagner sozinho dentro da área abrir o placar. E o primeiro tempo foi todo do Conquista. Aos 43 e mais o cruzamento para a área, Luiz Henrique ampliou o placar. Já o segundo tempo da equipe pode ser definido como desastroso. E começou cedo. Tão cedo que nem a transmissão da CBF TV captou as imagens. Mas o gol de empate a transmissão não perdeu. Após bela jogada de Ciel, Lucas mandou para as redes, só que para as redes erradas. E parecia que no segundo tempo não daria nada certo para o Conquista. Bate e rebate, Neto entrega a bola no meio da área e o Potiguar tá na frente. Romeu. E ainda dava tempo para mais um. Grande lançamento para Wilson, que avançou pela intermediária, tocou na saída de Neto e deu números finais à partida. Gol!
O que começou bem com 2-0 no primeiro tempo, terminou com uma grande virada por 4-2. O Bode terá uma semana inteira de trabalhos para se recuperar de 2 derrotas seguidas e também esperar pela recuperação dos jogadores infectados. Na quinta rodada da Série D do Brasileirão, o Vitória da Conquista enfrentará o Central de Pernambuco no próximo domingo, fora de casa. Chegou a hora da previsão do tempo. Muito calor para os próximos dias aqui na cidade. A máxima pode chegar aos 36 graus. Vamos ver como ficam o tempo e a temperatura para a Vitória da Conquista e região. Em Vitória da Conquista, céu aberto e não tem previsão de chuva. A mínima é de 15 graus e a máxima de 31 graus. Na terça-feira, dia ensolarado e também sem possibilidade de chuva. A mínima de 16 graus e a máxima de 32. Vamos conferir como ficam o tempo e a temperatura para outras cidades da região. Em Boa Nova, o tempo segue firme e céu aberto. Os termômetros registram a mínima de 16 graus e a máxima de 30 graus. Chuva leve em Tapetinga, mas o tempo segue ensolarado. A menor temperatura é de 19 graus e a máxima de 35 graus. Em Jequié, céu aberto e temperaturas que variam entre 20 graus e 32 graus. No próximo bloco, os dados da nova pesquisa eleitoral para a Prefeitura de Vitória da Conquista e também as comemorações de um ano do Neogibá aqui na cidade. Um instante só, voltamos já. Você sabe quantos vereadores tem na sua cidade? Fácil! A resposta está na Lei Orgânica do seu município. Ela define a quantidade de vereadores de cada cidade. Mas a Constituição Federal define alguns limites. Por exemplo, cidades com até 15 mil habitantes devem ter, no mínimo, 9 vereadores, enquanto cidades com mais de 8 milhões podem ter, no máximo, 55 vereadores. Quer saber quantos tem a sua cidade? Confira a Lei Orgânica do seu município. As eleições 2020 vêm aí. Quem te representa? Salas de aulas vazias, corredores sem a energia dos nossos alunos, campi desertos. Não foi assim que imaginamos comemorar os nossos 40 anos. Isso mesmo, são 4 décadas de UESB. Olhando para trás, a nossa história de luta e resistência nos mostra que podemos vencer mais essa batalha. Podemos, juntos, superar os desafios desse momento tão difícil. Para que possamos nos encontrar novamente, o trabalho por aqui não parou, nos readaptamos. Sem medir esforços, cada um que faz parte dessa história busca contribuir agora para uma sociedade mais segura e saudável. Pois o nosso grande desejo é que logo, logo, possamos estar juntos, de novo, para celebrar. Afinal, é grande o orgulho da trajetória que construímos até aqui. UESB, 40 anos. Conhecimento para uma vida plena. O UESB Notícias está de volta e mais uma pesquisa sobre intenção de votos para a Prefeitura de Vitória da Conquista foi publicada neste final de semana. Desta vez, o levantamento foi realizado pela empresa Hoje Comunicações, Pesquisa e Jornalismo Limitada. Os números mostram uma vantagem do ex-prefeito Zé Raimundo sobre o atual prefeito Wesley Guzmão, que busca reeleição. A pesquisa foi realizada entre 18 e 21 de setembro. O nível de confiança é de 95%. Vamos aos números. Segundo o levantamento, o petista Zé Raimundo tem 38,68% das intenções de voto, contra 29,63% do candidato MDBista Erzen Guzmão. A margem de erro da pesquisa é de 3,15 pontos percentuais para mais ou para menos. Na sequência está o vereador Davi Salomão, do PRTB, com 6,46%. Depois, aparece Maristela, da Rede, com 2,4%, seguida de Cabo Erlin, do PSL, e professor Ferdinand Martins, do PSOL, com 0,53%.
Por fim, aparece Romilson Filho, do PP, com 0,43%. Dos entrevistados, 14% afirmaram não saber em quem vão votar e 7,65% disseram que irão votar em branco ou anular. A pesquisa também questionou a rejeição da população aos candidatos à Prefeitura de Vitória da Conquista. Veja no gráfico. Quanto à rejeição, 30,60% responderam que o candidato em que não votariam seria Erzen Guzmão. Logo depois vem Zé Raimundo, com 12,82% de rejeição, seguido de Davi Salomão, com 11,74%, Maristela Schiavo, com 2,80%, Cabo Erlen, com 2,37%, Romilson Filho, com 1,47% e Ferdinand Martins, com 1,40%. 37,6% dos entrevistados responderam que não rejeitam nenhum dos nomes apresentados. 0,64% dos entrevistados disseram que rejeitam todos os candidatos. A pesquisa foi registrada no Tribunal Superior Eleitoral sob o número BA 08008/2020. Agora a gente muda de assunto. Estudos mostram que os níveis de exercícios caíram durante a pandemia do novo coronavírus e permaneceram mais baixos do que o normal, mesmo onde as restrições foram suspensas. Especialistas temem um aumento de doenças. Com a pandemia do novo coronavírus, os brasileiros reduziram a prática de atividades físicas em cerca de 15%, segundo pesquisa realizada pela Universidade de Harvard, dos Estados Unidos. Mas os hábitos saudáveis são importantes para prevenir muitas doenças, como o câncer de cólon, câncer de mama e também a hipertensão. Um dos pilares do tratamento das doenças cardiovasculares é a prática de atividade física. Ao longo das últimas décadas, várias pesquisas foram feitas comprovando e ratificando cada vez mais a importância da atividade física regular, leve a moderada, no tratamento das doenças cardiovasculares, assim como na prevenção também. Mas esse quadro pode ser revertido. Mesmo com a pandemia da Covid-19, é possível realizar exercícios físicos dentro de casa com segurança. Aquela pessoa que está totalmente isolada, né, em casa, por a questão mesmo de risco, né, elas podem, dentro de casa, se morar num prédio, pode estar fazendo exercício na escada. Subir dessa escada é um ótimo exercício cardiovascular, inclusive. Tá? A jardinagem, né? A própria faxina na casa, né? Aquele mudar um pouco os móveis do lugar, né? Que serve até para um estímulo também psicológico, né? Aquele armário, o guarda-roupa que está lá meses sem mexer, revirar, limpar, né? Ver o que ainda pode ser usado, o que não pode, né? Isso já serve, né? De como atividade física, né, desprende um gasto calórico. Ainda segundo o educador físico, para aqueles que preferem as atividades fora de casa, existem outros exercícios que podem ser realizados e oferecem um bom condicionamento físico. Uma hora, três vezes por semana, dias alternados, atividade moderada, né, de moderada intensa, ou meia hora por dia, né, pode ser aquela caminhada para o trabalho e voltar, né, devidamente, né, preparado para isso, né, o calçado adequado, não está carregando peso, né? Excesso de peso no corpo, né? Ou a bicicleta, o passeio com o animal, né? Está valendo meia hora por dia, a caminhadinha é o que se preconiza, né? As instituições voltadas para atividade física e saúde. Mas independente de atividade ser realizada dentro de casa ou em outros ambientes, não basta apenas se exercitar, é necessário também colocar em prática uma alimentação balanceada. Os bons hábitos alimentares, eles não são difíceis de ser conseguidos. Precisa, primeiro, de orientação e, segundo, de iniciativa. Se a pessoa não tiver a iniciativa de se alimentar bem, ela não terá uma boa alimentação. Boa alimentação e exercícios físicos. Atitudes que podem contribuir para a manutenção de uma boa qualidade de vida. O sedentarismo, ele diminui o sistema imunológico, né? Aumenta a incidência de doenças crônico-degenerativas, como a diabetes, né? A hipertensão, problemas cardíacos, que são fatores de risco para a pandemia. Então, o ideal é que a pessoa se mantenha ativa. Para quem está em home office, por exemplo,
e não quer evitar a saída de casa o máximo possível, ela pode se exercitar no próprio ambiente de trabalho. Dá intervalos durante o seu expediente, né, no seu home office, e na própria cadeira pode estar fazendo um alongamento, inclusive para aliviar a tensão na cervical, nos ombros, tá? No chão também, fazer um alongamento no solo. Pode estar seguindo algum profissional, né, de respaldo pela internet mesmo. Tem vários profissionais aí com essa pandemia agora, o pessoal está disponibilizando aí os treinamentos online, tá? E isso aí serve para já para sair dessa zona de risco aí do sedentarismo. O Núcleo Territorial Neogibá, aqui de Vitória da Conquista, comemorou ontem o seu primeiro ano de sua existência. O Neogibá atende cerca de 150 crianças, adolescentes e jovens do município e mais 500 indiretamente por meio de ações territoriais em outras cidades do Sudoeste. Uma forma diferente de comemorar um ano de existência do Núcleo Territorial Neogibá em Vitória da Conquista. A cerimônia comemorativa foi realizada na noite de ontem de forma online no canal do Neogibá no YouTube por conta da pandemia do novo coronavírus. Ao longo desse ano, o núcleo tem oferecido uma iniciação musical de qualidade para crianças e adolescentes da região, contribuindo para a transformação social. O Neogibá é como lá para mim. Eu via pessoas que compartilhavam o mesmo sonho, pessoas que me ajudavam a melhorar. Alguns podem achar, mas é um lugar divertido. Onde rimos com nossos erros e também aprendemos com eles. Por isso que, mesmo nessa época tão difícil, eu ainda sinto que estou no meu lar. Ainda rio se erro uma na nota e mesmo online o professor me ajuda a melhorar. É isso que o Najib é para mim. É como se fosse minha casa. É um lar que me acompanha na rua, na escola. Bom, já é parte de mim. Só tenho a agradecer a todo o núcleo, à assistente social que me confortou em momentos difíceis, aos amigos que me possibilitaram superar meus próprios medos e à minha família que sempre esteve ao meu lado. Desde o início da pandemia, as atividades presenciais estão suspensas e os atendidos recebem as instruções musicais de forma online. Criado há 4 anos como um núcleo de prática musical, o órgão, a partir de uma parceria do Neogibá com o Conquista Criança, ganhou o status de núcleo territorial em outubro do ano passado. Os participantes têm a oportunidade do desenvolvimento social por meio da prática artística. Meu nome é Regiane, eu tenho 14 anos. Sou jovem multiplicadora territorial aqui no Núcleo de Vitória da Conquista e eu não sei nem por onde começar, né? Porque 1 minuto é muito pouco para falar o quão importante o Neogibá é na minha vida e o quanto que ele mudou a minha vida em relação a tudo. E para falar um pouco mais sobre isso, a minha mãe, que acompanha de perto essa minha jornada no Neogibá. Eu me chamo Juliana, sou mãe de Regiane e Rebeca, né, que faz parte do Neogibá. E o Neogibá mudou muito a vida delas, em questão, né, de ter responsabilidade, de ter carinho pelo que faz. E eu vejo, né, de perto essa dedicação que ela tem, né, pela música. E eu sou muito grata a vocês aí do Neogibá, pelo que vocês têm feito pelas minhas filhas. E por essa oportunidade, né, que vocês estão dando para elas. Então, sou muito grata e só tenho a agradecer por tudo. Obrigada, Neogibá. Parabéns ao Neogibá pelo seu primeiro aniversário e a todos envolvidos nesse belíssimo projeto. O ESB Notícias fica por aqui. Para rever os nossos telejornais, acesse o nosso canal no YouTube. Você pode mandar sua sugestão entrando em contato com a gente pelo nosso WhatsApp, 3424-8763. Obrigado pela companhia, ótima semana e até mais. We'll be right back.
A alegria da infância já contagiou a programação do seu canal 4.1. Feliz Dia das Crianças, Surte, Sistema UESB de Rádio e Televisão Educativas. Informação, formação e conhecimento. Com essa história de fake news se espalhando, muita gente vem me perguntar: Átila, como que eu faço para identificar o que é fato e o que é fake? Por isso eu resolvi preparar uma espécie de tutorial do que você pode fazer. Primeiro passo, desconfie. Quando chega uma notícia, principalmente das mais impactantes, procure saber de onde veio. É de algum site conhecido ou um órgão oficial que publicou aquilo? Saiu nos principais veículos de comunicação? Segundo passo, confira sempre. Existem plataformas profissionais feitas para checar o que é fake e o que é fato. Dá uma olhadinha lá para cortar caminho. Terceiro passo, é fato ou é opinião? Não tem nada de mal em compartilhar uma opinião honesta, só não pode confundir com fatos concretos. Quarto passo, se é verdade, compartilhe. Compartilhar informação e conhecimento é sempre positivo. O que não se deve fazer é ofender ou espalhar mentiras, combinado? Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. A partir de agora, acompanhe a programação da TVE. É sua, é da Bahia.